Fala galera, beleza? Seifo aqui. Logo de cara eu peço para vocês ativarem o sininho para acompanhar o final dessa saga de Alan Wake. É isso, vamos logo pro vídeo. Caramba, que sofrimento que foi aquilo, meu Deus. Bem, eu creio que esse trajeto é a pé, né? Ignorar essas sombras aqui. Pegar mais uns flare, porque vai fazer farto. Bem, não pisando aqui tá ótimo. Ah, lá vem o maconheiro, velho, meu arqui-inimigo. Ai, socorro, maconheiros! Cara, esse cara ainda tá vivo, velho. Morri. Fui combado por maconheiros. Nossa senhora. Tá, não vamos pegar nenhum desses flares aqui. E vamos correr. Cara, esse cansaço do Alan me irrita muito, velho. Ô maluco cansado, velho. Puta merda. Pensa num cara cansado. Nossa, até travou o jogo, meu Deus. Sai, maconheiro. Liga o flare e corre. Me sigam pra você ver essas porra. Ai, mas que inferno. Tem mais? Tem mais. Nossa, soltou. Ah, não, ainda tinha um. Inferno, tinha um monte. Caramba, cara. Quanto maconheiro tem nessa porra? Meus arqui-inimigos. O que mais me irrita é o Alan cansado, velho. Pelo amor de Deus, velho. Aí você combado aqui. Caraca. Explode. Meu Deus, é muito maconheiro, cara. Caralho. Tô morrendo muito, gente. Oi, oh, evitar pegar as baixas. Tá bom, mãe, não me atrapalha, eu tô gravando. Inferno. Ai, meu Deus. Caraca, tem muito cara. Pega o manuscrito, tá travando o jogo. Nossa senhora, foi difícil ali, hein? Gente. Falar pra vocês. Por sorte tinha um carro aqui. Uf.
Tá longe esse lugar, hein? Caramba. Tá, vamos pegar essa página aqui, né, Charlie? Meio do nada. É ali em cima mesmo. Posso subir direto pela floresta, só pra saber? Não posso. Tá, não tem nada ali, então vamos de carro mesmo. Certo, checkpoint. Será que tem aqui? Não gosto de passar aqui. Flare gun. Mano, eu desviei, mas que inferno. Esse cara brotou do nada, dando aquela atrapalhadovski. Creio que não deve ter mais nada por esse lado da casa. Acho que é só isso mesmo. Tem aqui dentro ainda. Oh shit! Que susto, mano. Ih, tem mais um ali, ó. Será que tinha ali em cima? Uma das nossas baterias. Vou dar uma olhadinha. Não custa nada. A gente tinha que vir aqui mesmo. Ah, eu gastei um flare gun sem querer, mano. Que triste. Aí, burrice, burrice. Caramba. Flare gun bem desperdiçado, hein, gente. Acontece. Tem aqui afinal. Não tô gostando desse lugar. O que tá acontecendo aqui, velho? Os carros voando. Aparentemente era pra eu vir aqui, né? Fazer o quê? Desce do carro. Se não voar nenhum carro na gente, a gente tá suave. Ih, deu o item, já não tô gostando. Checkpoint, vambora. Caraca, quanta arma. Vou ter que voltar ali, sério. Negócio ali. Ah, não, é só o fio mesmo. Esse fio não tava aqui. E lógico que eu vou de carro, que é o que tá acontecendo aqui. Ai, Jesus. Desvia.
Ah, shit, vou ter que enfrentar esse negócio. Matar esse maconheiro. Mãe. Vai ficar enchendo nosso saco, gente. Eita, pô. Quer saber de onde surgiu esses caras, velho? Os malucos surgem dos ninjas. Opa. Pensei que era pra tá vindo mais gente. Oh, Fallen Delight. Certo. Acho que não tinha mais nada ali atrás, né? Não. Aparentemente mais um trajeto sem carro. Ok, né? Fazer o quê? When Vambora. I told Barry my plan back in the well-lit room, I'd acted as if I knew what I was doing. I didn't. I was operating on the shifting logic of a dream. I had to fight my way to the lake through the horrors of the night. I had to flick an old battered light switch imbued with childhood magic. I had to write a happy ending to a horror story. I had to save my wife from the dark prison she was being held in. Empurrar até o limite, que eu acho que tem um item aqui. Eu acho. Não é só impressão minha mesmo, é as drogas. E pra variar, vai ter uns caras aqui. Vamos já estar preparados. Eu já quero acender essas duas aqui, guys. Certo. O que que tem aqui? Aparentemente nada. I will never give her to you. Esses jump scare do nada, bicho. Meu Deus. Ainda bem que eu entrei na casa. Como é que eu vou sair daqui? Pula a janela, pelo amor de Deus, ela. Ih, ele não pula, que cômico. Entrei pra você ver então. Ah, que tá dando umas travadas violentas no meu jogo. Meu Deus, tem um cara com a motosserra aqui. Cadê o maníaco? Vai travar jogo. Essa parte do jogo tá travando bastante, hein, guys? Confesso pra vocês.
Olha os gargalos que tá dando. Quero olhar o que, que tem em todas as casas antes de, sei lá, ir pra fase final. Porque a gente gosta de pegar todos os cafés. Ah, não tô gostando disso. Meu Deus, o que tá acontecendo, senhor? Ok, acho que era só isso. Ai meu Deus, tem que empurrar essa merda, mas tem muito cara vindo. De onde tá botando esses caras, gente? Ah, é um maníaco da motosserra. Distância. Espero que pegue nos dois. Certo, matamos tudo, eu creio. Eu creio, eu espero. Vamos embora. Empurra isso aqui. O maluco é forte, velho. Tá bom, né? Ah, é só quando o jogo disser que tá bom mesmo. Mais uma página completamente aleatória e vamos pra onde? Tem que empurrar mais esse aqui. Esse aqui vai cair lá embaixo, pelo jeito. Foi o que eu disse. Pegar esse checkpoint maroto aqui antes que os bichos venham encher nosso saco. Ai ai. Temos aqui 18 minutinhos, dá tempo de fazer mais alguma coisinha. Vamos lá. I could see Mirror Peak in the distance. That's where Cauldron Lake was. Tá dando umas travadas violentas no jogo. Ih, deu flare é porque vai vir curva, certeza. Eu vou entrar aqui, impressão minha. Tá. Meu Deus, não tô gostando disso. Olha o tanto de curva que tem ali. Caraca, que lag é esse, velho, que tá dando no meu jogo? Ah, beleza. Nice trajeto pra ir a pé. Galera, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Fiquem bem. E até o próximo episódio. Valeu!